Você é o meu mestre. Ceda ao seu medo. Yeah.
Kitum! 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 Ele se ergue! Uma atenção! Kitum é o meu escudo! Isso foi um erro. Você é o meu mestre. Uma atenção. Vamos fazer magia. É assim? Está vindo! Tem peixe aí? Eu sinto... Caio já atacou. Também. Eu sinto o gosto.